pessoal, reposição de supermercado com vocês, vamos lá? Bom pessoal, Valério pegou aqui frango, coxa, 11,36. Vocês têm pedido bastante para mostrar preço, né? Então aqui é coxa, essa daqui 12,97, também é coxa, e essa 9,90 também é coxa, tá? Ele pegou esse tanto aqui de hambúrguer tradicional, esse tanto, não sei o preço, R$23,60, toscana. Já foi o tempo que toscana era barato, né? E é isso, tá bonita, mas é R$23,60. É da Aurora, ela é bem gostosinha e a gente tem comprado bastante. Salsicha foi R$8,54, esse tanto aqui, ó. E linguiça calabresa, R$13,95, 2 gomos. Ossinhos, R$10,50, feijoada. E o de baixo, R$11,83, tá? Aí a Valéria pegou um pacote de papel higiênico leve 12, pague 11 da Delicato. Eu pedi um molho de pimenta, uma Fanta, um detergente limpol desse transparente. Continuando, meninas, eles pegaram fígado, R$22,17, fígado de boi, alho triturado da City, 4 molhos quero, 2 temperinho em pó da Que Sabor, 1 Que Sabor de feijão e 2 de galinha, guardanapo de papel, 2 chuchu, 1 abobrinha, 3 cebolas, 4 tomates, 1 manga e 1 pepino. De fruta pegou banana e laranja.